Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Momento Vin Diesel agora. E finalmente, depois de muito tempo, introduzi a minha personagem Ellen na trama de Trevoso. Essa versão não é variante, é a própria personagem que veio da realidade do universo Ivan. Assim como Scarlett, a primeira vez que criei ela foi em Escultura Biscuit. Ela apareceu na história paralela, mas aos poucos eu vou ligando até chegar num certo ponto. Em breve vou revelando mais coisas do que ela veio fazer na trama e como foi parar nessa realidade. Ano passado, ela ficou em segundo lugar na votação lá no meu Instagram, como a musa do Ivanverso, em uma disputa acirradíssima contra a Dragna, gerando então duas partes de votação, porque a primeira houve empate. E esse foi o resultado final.